Não pense em perder, só quer ganhar, só quer ganhar. Boa, Guguinha! Aperta mal entonces, avanzan todos los corredores. Henry anota la carrera, la última carrera. Y tenemos partido. ¡Acabó! Conta pra mim, como tá sendo sua experiência? Boa. Só boa? Espetacular. É? Você bateu o rito? Vários. Vários? Uau! Vários são dois? Pra mim é vários. É, tá certo. Aqui na Argentina dois romurães tá bom. É? E alguém mais bateu o romurã aí? Ninguém. Ninguém? Nenhum clube bateu. Muito agora, bem. Agora nós vamos morar no lugar, espero que você não seja quando. É só bater pro Brian. Muito bom. Parabéns. Boa sorte! É no Tio que a porrada começa! É a fazenda dançado, povo!